fauna com nome ravinho, daí nós estamos em Sonic Hills na Frog Forest, que é a floresta do sapo, né? Bom, eu soube que essa aqui é a penúltima fase do Team Sonic. Na história do Team Sonic, é penúltima, quer dizer, antepenúltima, penúltima não, antepenúltima fase. É a antepenúltima fase essa. Então vamos lá. Se é a antepenúltima, então ela vai ser bem difícil. É uma floresta, isso, que legal. Então, vamos lá. Caraca, quanto looping. Esse floresta parece com a primeira fase, né? Esses loopings aí parece com o da primeira fase. E você sabia que eu tenho efeitos no canal agora? Pra você conseguir ver eles, vê lá o vídeo que eu voltei com Roblox. Bom, tem que aqui. Bom, vamos lá. Essa fase não parece tão difícil. Eu nem ouvi, já pensei que era pra fazer isso. Deixa eu pegar isso. Olha só um drop. Ah, o deles não chegaram antes que eu. Eu caí nesse trilho aqui. Isso não é um trilho, isso é um... sei lá o que é isso. Só sei que eu preciso deslizar. Olha, o sapo tá lá dentro. Toma essa, robôs. Acho que eu tenho que matar todos. Eu pensei que esse laranja amarelo ia ser mais difícil. Mas não, foi fácil. Nossa, laranja, como assim? Bom, vamos lá então. Peguei um. Quase que eu caí. Olha só, eu consegui fazer isso. Ixi! Caraca, isso aqui vai derrubar. Tem que ir rápido, porque isso aqui cai. Se chover mais. E por que essa tela aí tá mais branca? Tá mais clara do que as outras? Tem algumas partes em branco, isso. Ai, sei lá. Olha mais. De novo, isso. Bom, vamos lá então. Então, vamos lá. O Sonic só fica falando yes. Olha só um frog. Obrigado. Eu tentei. Eu quero cair nisso. Também é antepenúltima, deve ser uma difícil. Então não quero morrer muito e deixar esse vídeo mó longo. Ah, nossa, o Sonic tá com level 3. Vou ficar jogando com ele um pouco. Daí eu me defendo melhor. Olha. Bom, vamos lá então. Bom, não entendendo nada do que eles estão falando, mas vamos lá então. Se tiver alguma coisa pra evoluir aqui, eu vou evoluir o texto, que tá quase. Vou com o Knuckles, porque ele é forte. Mesmo o Sonic na Roblox, o Knuckles é mais forte. E o Knuckles sem erro nenhum. Mas vamos lá então. Olha, tá crescendo isso. Tá crescendo isso. Legal. Nossa, já cheguei no final. Essa fase só durou uns 4 minutos. Tinha fase mais longa do que isso. Espero que a outra seja mais longa. Que essa aqui foi ridícula. Foi ridícula.
mas eu já sabia dessas coisas. Eu tinha... Mas essa fase aqui já tava um pouco mais, porque eu fui ver um vídeo que mostrava outra fase pra eu acumular, porque você sabe que eu soube que essa era a penúltima, então eu já quis ver um vídeo pra saber como ela era. Por isso que eu soube das coisas tão rápido. Mas vamos lá então. Olha só. Bom, eu vi o vídeo inteiro. Só vi algumas partes, tipo a da planta e do sapo que eu sabia. O resto eu não vi nada. Eu não queria estragar a surpresa de fase. Então vamos lá. Nossa, essa fase aqui tem várias voltas, hein? Caraca. Essa fase aqui parece... Essa fase aqui tem cara de ser rápido e tem cara de ser demorada. E tem cara de ser fácil, também tem cara de ser... Eu acho que só tem cara de ser difícil, porque olha só o robô que eu tava tentando. Que robô é aquele? É o robô mais forte do jogo. Bom, vamos lá então. Boa. Isso, cai. Ai, aqui também derruba. Eu sei que aqui não derruba, mas também derruba. Derruba não, cai esse negócio. Eu encontrei os pra não cair. Porque eu... Por causa de que eu não quero perder vida. E também não quero demorar nessa fase. Porque, meu Deus, caralho. Bom, vamos lá então. Vem aqui. Foi. De novo aquele robô marretão. Vai lá. Vai. Meu desafio é... Já sei. Não, acho que eu não vou fazer esse desafio não. Tô pensando em um desafio de tentar matar todos esses robôs demônios sem usar o Team Blast. Mas não sei se eu consigo. Mas alguns eu tento. Tá? Alguns eu tento. Olha só, um sapo diferente. Ele não é verde, ele é azul com magma vermelha, um olho verde. Ai, sei lá que sapo é aquele. Sei lá. Eu sei que ele não vai me atrapalhar. Checkpoint. O meu que já tá no level 2. O Sonic tá aqui no level 3. E o teu tá no level 1. Nossa, 2. Vou usar o Z, com certeza. Caraca, são 2. Ai, sei lá. Nossa, foi pela água. Mas sei lá, eu fiquei... Eu conheço já. Um pouco na primeira. Eu não sei se eu podia matar os dois e usar o Z. Mas se eu tiver dois, eu vou usar o Z. Tá? O negócio vai cair. Parece que não cai. Parece que isso não cai. Véi, se isso não cair, é só pra enganar. Só pra enganar, para as pessoas irem rápido. Vai ser só pra enganar isso. Que... O sapo ataca? Ah, não, ele faz chover no outro. Esse aqui ele atacava. Ó, o outro robô marreta ali, marretão. Uma marreta grande. É o Chapolin Colorado esse. Tô lutando contra o Chapolin Colorado. Bom, vamos lá então. O Knuckles já tá no level 3. Todos já estão no level 3. O Sonic, o Tails e o Knuckles. Todos já estão no level 3. Agora todos são fortes. Agora eu posso jogar com todos individual. Eu tenho que focar em um agora. Toma, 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 toma. Agora dá mais fácil, pô. Boa. Boa.
Voa. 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 Outro frog aqui. Oh, caraca, tinha aqueles negócios aqui. Pensei que essa fase ia ser rápida, mas não é rápida não. Caraca, eu tô demorando demais nela. Os vídeos já tem 10 minutos já. Pelo menos essa fase não é uma bosta do que daquela. Não é uma bosta, pelo menos. Aquela foi muito fácil. Ixi, tá começando a sumir assim, né? As plantas. Eu tenho que deixar chovendo no lugar. Cadê o sapo? Cadê o sapo pra me ajudar? Ah, pensei que ia evoluir mais ainda, mas não. Não evoluiu nada, só deu coisa. Ai! Eu achei que eu ia morrer agora. 2 sapos. Que isso? Um crocodilo ou um jacaré, sei lá. Foge! Cai fora disso. Tu não vai me comer. Tu não vai me comer. Meu Deus, esse jacaré quer me comer. Ai, cadê o final dessa fase? Vai logo! Meu Deus, que crocodilo! Um jacaré! Come logo! Nem precisava fazer chover. Pelo menos eu terminei essa fase. Meu Deus, que crocodilo é esse? Ou que jacaré é esse? Eu não sei se aquilo era o crocodilo ou o jacaré. Acho que crocodilo e jacaré é a mesma coisa. Só acho isso, galera. Que crocodilo e jacaré é a mesma coisa. É o mesmo animal. Bom, pelo menos vamos especial 3. E jogo, deixa eu descansar um pouco. Até o especial 3 tá difícil. Caraca, o jogo não quer me deixar descansar. Pô, que fase é aquela? Que fase é aquela? Sim, Sonic. Peguei a esmeralda do caos. Eu não sei. Eu não devo ter pegado todos. Eu não devo. Agora vamos pro chefe. Esse vídeo tá sendo rápido hoje, né? Esse vídeo tá sendo rápido. Vamos pro chefe agora. E é o Team Dark. É o Team Dark. O chefe é o Team Dark. Talk about being stubborn and full of surprises. Long time no see, boys. Too bad you had to come all this way for nothing. We'll take it from here. What'd you say? Sensors locked on Eggman. Non-compliant intruders will be destroyed. Didn't you know? We have a date with Eggman too. Is that so? Well then, it'll be a date to die for. Hey, that's my line. Uou, vamos pro chefe agora. Team Dark. Tá com até a música diferente. Toma! Ai, bateram. O que o Shadow e a Rouge tá fazendo aí? Ai, o Tails caiu. Eu perdi o Tails. Toma. Ai, não, o Sonic também caiu. Ixi, já morri. Caraca, já morri. Team Dark, você não vai conseguir. Toma, toma. Vai, Tails. Toma. Toma essa. Agora eu quero ver vocês conseguiram. Ai. Não, Tails caiu. Tails caiu. Perdi o Tails. Quase que o Sonic caiu também. Ai. Isso tá sendo difícil. O Sonic caiu. Não, não, Knuckles. Isso, esse chefe tá sendo difícil, hein? Esse chefe tá sendo difícil. Isso, Team Dark. Toma. Toma.
Agora eu vou começar com o Knuckles, o apelão. Toma essa! Sai daqui, amiga! Ai! Meu Deus, que chefe é esse? Ai, consegui! Consegui! Vai ter chance de conseguir. Mas, galera, eu não usei nenhum dos efeitos, mas falou e valeu. Se inscreva no canal e também ative o sininho de notificações e dá um like no gostei. Então, valeu e fui! Até mais!